Pelo sorriso, rebote de bola do Raul. Raul partiu com a bola inteiramente dominada pela equipe do Santa Cruz. Breca no grande círculo, desvencilhou-se. Lançou, caça-rato, a posição é boa. Ele e o Magrão, vai marcar, preparou, cortou, gol aberto, atirou, gol! Futebol, primeiro tempo do jogo, Flávio Caça-Rato faz um golaço no clássico! Um gol de craque de Caça-Rato! Com direito a drible no Magrão, atirou pro fundo do gol! Caça-Rato coloca o Santa Cruz mais perto do tricampeonato! E explosão da torcida do tricolor! Mais querido do Nordeste do Brasil! Sport 0, Santa Cruz 1, golaço do Caça-Rato Martinelli! Bate, bate, coração de Dona Jacira! A mãe do Caça pediu o gol e o filho não nega! Raul lançou do meio com estilo! Ele entrou no meio da zaga do Sport que não teve velocidade de acompanhar! Ele cortou o Magrão na primeira, cortou na segunda e tocou no cantinho esquerdo com uma velha categoria! Caça-Rato! Ratotelli! Santa 1, Sport 0! É o primeiro passo para o tri-tri! Para o do Sandro Manuel, tocou no Nininho para Sandro Manuel, devolveu para Nininho. Nininho prende na intermediária, volta a bola para Sandro Manuel. Sandro Manuel na entrada da grande área de calcanhar, evolução para ele. Ganhou Sandro Manuel, vai tentar ingressar na grande área. Partiu, espera, vai entrar na área, entrou na área, cortou, preparou, vai bater. Ele e o Magrão vai marcar, gol! Segundo tempo, Sandro Manuel, golaço, gol do tricampeonato! Cortou, balançou o corpo entre dois marcadores, saiu na cara do Magrão e atirou do ângulo! Um golaço que dá o tricampeonato ao Santa Cruz! Sport 0, Santa Cruz 2! Sandro Manuel manda a bola pro fundo do gol e faz história na Ilha do Retiro! Explosão da torcida do tricolor mais querido do Nordeste do Brasil! Sport 0! Santa Cruz 2, um golaço do Sandro Manuel Wellington Araújo! Arrebenta coração tricolor! Sandro Manuel recebeu a bola dentro da área, Moacir e Reinaldo acompanhando. Ele foi devagarinho no passinho da tartaruga e tocou na bola a primeira vez, tocou na segunda, Moacir quando deu o bote, ele puxou para a perna esquerda e bateu no ângulo direito do goleiro Magrão. Fundo do barbante, agora na ilha, Sandro Manuel escreve, Santa tricampeão, 2.